Fala, rapaziada, tamo aí com esse Fluence 2.0 16. O carro aí tinha um barulho no motor, uma batida. Desmontemos aí a frente para investigar, para ver se era na corrente ou era no que. A princípio não era nada na corrente que tava batendo. Aqui tá as correntes dele, esticador, a tampa da frente aí, ó. O defeito tá aqui, ó. Não era nada na corrente. Pessoal, esse carro ele tem no sobrecárter, dele, ó, sobrecárter, né? No sobrecárter dele ele tem dois comandos balanceadores, ó. Os comandos balanceador, ó. Aqui vai na caixa, né? Caixa de câmbio. E esse aqui, esse eixo, ó, ele vem pra cá, certo? Ó, aqui tá ele, aqui na ponta vai uma engrenagem. E essa engrenagem é tocada pelo virabrequim, certo? Então ele toca. Aqui tem outra engrenagem que toca essa, tá? E aqui nessa ponta é chanfrada. Pode ver que ela, ó, olha lá o chanfre, ó, que encaixa a bomba de óleo. A bomba de óleo encaixa ali. Tá aqui o furinho, tá? O que era a batida, pessoal? Esse carro ele criou um desgaste aqui, ó, nos comandos balanceador, ó. Vê se escuta o barulho daí. Ó, criou uma folga na carcaça. Ó como se mexe, ó. Não sei se dá pra ver no vídeo aí, ó. Olha lá como se mexe. Esse aqui também, a mesma coisa. Ó.